Olá, Olá pessoal! Nosso vídeo de hoje estamos aqui na horta do nosso amigo Givaldo, mais conhecida como a Horta do Matuto. Tem a conta no Instagram, horta_do_matuto. É isso aí, vamos lá ver, conferir as hortaliças que ele tem. E hoje vamos mostrar a diversidade de hortaliças que tem aqui na horta. E ele também vende na feira, né, Givaldo? É, eu vendo na Feira Livre, em São Caetano. É, lá em São Caetano. Fica onde o banco, Givaldo? É, faço entrega por aqui também. Entrega também. É, Givaldo, fica onde o banco? Fica lá próximo ao mercado de farinha. É, né? É. Tem dois bancos, né? Tem. Fica sua irmã e você fica no outro, né? É, um fica minha prima e o outro a fica prima. Ah, inclusive você mostrou na Feira de Isabel lá. Foi, a Isabel já apareceu. É, nós mostramos, foi. As hortaliças dele, vamos lá ver. Isso aqui é mais completo, né? Essa horta dele é mais completa. Tem variedades. E não encontramos em qualquer horta. Né? Aqui na frente é o que? É um tipo de salsa? É salsão, é? Isso aí. É o salsão ou aipo, como o pessoal conhece. E esse aqui, o alho poró? Esse é salsa, mas ele é grande. Ah, esse aqui é alho poró, né? Isso, alho poró. Aqui tem alface roxo. Olha que linda, essa variedade dela é crocante, é a folha dela. Yeah. Dessa... Esse outro é alface lisa. Essa daqui também é bonita, né? Muito lindo. E essa aqui, viu? Essa é alface mimosa. A folha dela é bem picadinha. É, eu gosto. É mais prática, já vai picada. Essa outra é a alface crespa, que é a mais... É a tradicional, né? É a tradicional, mais conhecida. Ah, tá bom. E tem a americana. Sim, é isso que eu ia perguntar. A americana é qual? Da folha mais grossa. Aqui também tem dela. Aqui é a americana, né? Isso. A folha dela é crocante também. Ali é a selga. É, aqui mais embaixo tem a selga. Esse daqui é o quê? A selga como é? Olha o tamanho dessa aqui. Essa aqui é incrível, né? Olha, essa daqui é gigante, pessoal. Realmente. Olha que coisa linda, pessoal. Já tá bonito colhendo, né, Giovanna? Tá. Linda. Muito linda. Essa daqui também tá enorme. Canteirozinho de rúcula aqui, ó. Rúcula. Tudo muito saudável. É, pessoal, aqui ele tem uma variedade. Tudo orgânico. Rabaneta aí na frente, né? Rabaneta aqui na frente. Tá pequenininho, mas dá pra ver. Olha aqui o rabaneta. Como fica lindo. Já tá vermelhinho ali. É. Esse outro canteiro aqui é de cenoura. Cenoura. O rabaneta é a hortaliça mais rápida que eu conheço. Com dois dias de plantado já nasce. Com 18 dias já tá bom de colher. Eu já trabalhei quando era criança regando plantio de cenoura. Só de cenoura. Essa aqui é a alecrim, né? Alecrim. Alecrim. E o couve-flor? Couve-flor tem aqui um pimenta malagueta. Já tem uma safrazinha. Pé grande ali de beterraba, né? Que é a couve-flor, né? Sim. Nossa, aqui. A folhagem. Brócolis. Pronto para a colheita já? Já. Lindo, bem saudável. O brócolis deu bom danado, não foi? Olha que cheirinho, semente. Dá um sabor especial o feijão. Esse aqui já fica com a semente, né, Giovanni? É, eu deixei pra tirar a semente. Parece uma árvore de Natal. Olha que lindo. O rosto dele é bem... Muito lindo. É um rosto bem... Esse é assim, né?
bastante. Eu gosto de comer. É, pra ele subindo aqui, né? Já tem uma linha. Mastruz, ó, esse pezinho aqui. Cheiroso. Outro é bom passado, né? Esse é mastruz. Ah, o mastruz com leite realmente é uma delícia. Neide, eu não concordo que é uma delícia, mas tá valendo. Não, eu gosto. Eu... Cada um tem seu gosto, né? É. Que delícia. Gosto, meu filho. Que cheiro bom. Mas as algas cresceram bem, né? Olha o pão, tá bem verde. Olha o poró lá na frente. Manjericão ali na frente, macaxeira. Essa aqui é feijão, né? É vagem. Ô, Givaldo, aqui é a vagem, né? Ô, Givaldo, aqui é a vagem. É, feijão vagem. É normal. Normal. Eu já tô um velhinho. Mais alface, pessoal. Não tá lindo. Pimenta biquinho, pimenta de bico. Pra fazer a conserva, né? Botou foi muito, não foi não? E aqui ainda tem um pé de tomate tigre, daquela que você me deu a semente. Eu vou deixar esses aí pra tirar a semente e plantar mais. Tomate tigre é diferenciado, né? É diferenciado, só aqui tem. Vou comer uma dessa. Ele tá querendo comer uma pimenta dessa. Essa não arde não, pode provar. Rapaz, é. Aqui tem pimenta para dar e vender, viu? Aqui tem uns pezinhos de agrião da terra, esse. Tem uma variedade que é na água. Esse é da terra. Na terra. Tem visto essa ainda não? Aqui é rúcula. Rúcula. Alho poró ali tá. Foi transplantado semana passada. Esse de cara. Luiz. Luiz vai comer também. Deixa eu mostrar um pouco que não arde a pimenta de quinho. Arde não, né, Tivaldo? Arde não. De jeito nenhum, é só aquele saborzinho. A gente compra no supermercado já conserva. E conserva, né? Mas a gente pode fazer a conserva dessa em casa também. Delícia, para estar na salada. Olha ali a Graviela. Depois eu vou mostrar a Neide chorando. Depois que ela provar a malagueta. Não, menininha, malagueta não. Malagueta porque eu faço dinheiro, né? Pronto, valeu, Givaldo. Quem gostei. Começou na ideia foi Neide. Você vai comer malagueta. Eu provo fazer outras coisas, ela prova as pimentas. Agora bonito tá o pé de mamão ali, viu? Tá, está. Tá lindo, o pé de mamão pequeno, né? Ele cresceu bastante, pequeno, né? Pequeno e com os mamões bem assim, baixinho, saltado, né? Tem muito. É, baixinho, esse é ótimo. Esse é um pé de trapiá. É, um pé de trapiá. Ó, oh, esse aqui é do pimentão. Pra quem não conhece. Esse aqui é o trapiá. Ali é pimentão, né? Ali é pimentão. E esse aqui é o quê? Esse é hortelã. Ah, é. Foi colhido semana passada, por isso ele tá meio... É porque toda semana colhe, né? Esse pimentão aqui é do laranja, ele. Só que o passarinho ali tá comendo todo mundo. O passarinho come pimentão? Come a semente dele. A fura e come a semente. Olha, Neide, ele tá cheio de formiga. Eu devia ter... Que foi, Neide? Formiga. Formiga, eu não vim de bota. E como eu não tô sentindo nada? Olha aqui, é capim santo. Vamos fechar por aqui, né? É, faz fechado. Ó, o passarinho fura. É. Pra comer a semente. Pra comer a semente. Mas a natureza é a semente. É, né? Sim. Tem que comer. Se alimentar. Todo mundo tem que pegar uma coisinha, né? Esses daqui cresceram bem, né? Ó. Tamanho desse. Não.
Daqui uns dias a horta do Neide vai estar sendo de pimentão. Vai, pimentão vai, se Deus quiser. Que berinjela. Nós plantamos, né? Eita, como é a berinjela, gente. Eu não conhecia o pé de berinjela. Eu pensei que era... Tem mais, ó. Rasteiro. Nossa. Cebolinha. É como a gente disse, só tem uma variedade de hortaliças aqui, não é, Neide? E a hortelã da miúda, como o pessoal conhece. Pimenta de cheiro ali, ó. Agora dá um trabalhinho na Jataguá, já que tudo. Dá, pra irrigar ainda a gente tem um sistema de micro extensão. Ah, tem um sistema de... Eu tô prestando atenção agora. Tomate cereja aqui, ó. Essa aí ligando. Se fosse pra aguar de mangueira ou de balde... Era ruim, ah, era muito tempo. Givaldo, a tomate cereja, a gente pode pegar um tomatinho desse e plantar? Nasce? Pode, nasce. Pode plantar a sementinha dele, ele maduro. Oxe, que vou levar. Não sei como o passarinho chegou aqui ainda. É, esse daqui tá bonito. Eu ainda não vi, tá comendo do lado de cima. Ô Givaldo, mas é bom botar a varinha isso, né? Quando tá pesada assim. Era colocar na vara para ela não encostar no chão. É, não tá muito. É muito trabalho. É lindo. Compensa, né? Aqui fez muito trabalho. Esse aqui é um pai de quê? Dedicado. Trapear. É, trapear. É um bem grandão ali, gigante. Aquele ali como é grande. Dá um zoom ali. Cebola seca, nunca vi o plantio. Essa aí já tá... Ou é diferente a folha dela em cima? Não, é igual aquela outra. É igual? Essa aqui já tá... Olha, gente. Olha, tá com outra bem grandão. Essa já tá seca. Olha pra aí. Pronto pra usar já. Pronto pra o consumo já. Ó, quando a gente precisa de coisa que não vai pra feira, só é ligar pra Givaldo, que um pouquinho de cada ele tem. Manda a listinha pra ele, né? Ele já reserva. É muito bom. Agora o pé de acelga aqui, o tamanho que o bicho tá. Olha lindo esse pé de acelga. Acabou tremendo. Passei pela horta agora. Acabou, não foi, João? Agora foi mostrado quase tudo. Foi. Esse daqui também é passamento, pessoal, de alface. Alface? É. É. Você deixa ele crescer, ele vai colocar um pendão. Que lindo, né? Espinafre. Aqui é o manjericão, né? Usar na culinária. É, o molho do macarrão eu gosto muito de colocar o manjericão. Pimenta roxa ali embaixo. Tem uns pezinhos aqui de pimenta da roxa. Essa árvore. Ah, Neide. Não, essa você prova. É. Neide, tu não é a boca quente na pimenta? Outra. Essa você prova mesmo. Eu não. Ó, oh, pessoal, quem começou a disputa foi ela, não foi? Vá, prova. Fica à vontade, Neide. Olha como ela é bonita. Lançado o desafio aí, quem quiser provar. Quer não? Quer provar? Fica à vontade, né? Ah, essa árvore de novo. Essa árvore. Bronco de couve-flor. Está novinho ali. Ah, uma macaxeira ali, como está bonita. Será que está verdinha essa terra aqui? Essa é macaxeira rosa? Muito boa. Essa é da casca branca, ela. É. Esse aqui é o... Parece com capim-santo, mas é o capim-limão. Capim-limão. É. O cheiro dele, o gosto é diferente. Aqui tem uns pés de capim-santo. Mas a pior aqui no pé dele. É uma benção, viu?
macaxeira. Vou botar a selga aqui, ó. Outro canto tem a selga. Será que vai ser colhido essa semana? Ainda tem aqui, ó, né, grandão. E ainda não está, viu? Esse tamanho não está bom. Ela vai crescer muito mais. E tirou uma bem maior que essa. O segredo da melancia está madura é esse anelzinho aqui, ó. E é? Ele fica maduro. Fica como? Seco, ele... é? Seco. Não, ele fica maduro. Aí pode tirar a melancia. Madura que cor? Eu achei que era. Amarelo. Eu achei que era porque ela estava fofa. Ele disse, ah, não, ainda vai demorar muito. Isso ainda. Na roça todinha. Muito linda essa melancia aqui. A gente veio, tem uma aula também, né? Você vê que é tudo natural, que a gente já está pegando, garantindo nossos legumes e hortaliças. Hortaliças da semana. E é uma diferença muito grande, né? É, pegar assim, tirar ó. Tudo assim. Saber a origem é diferenciada, né? Daqui a pouco a gente vai ter couve, pimentão, né? Que nem ele contou. Cebolinha a gente já tinha faz tempo. Né? Mas essas outras coisas mais variadas, a gente pega tudo aqui. E nem de hoje e se deu formiga... coitado da formiga, viu? E a formiga pegou o neite de novo. Meu Deus. Por que só tá me pegando, hein? Uma pessoa prevenida vale por duas, viu, Sinei? É isso aí. Pô, eu não boto não porque a caminhada é longa e a bota atrapalha um pouco, aquelas botas de borracha. E ontem estava com os pés. É isso aí, pessoal. Nós vamos encerrar nosso vídeo aqui. Queremos agradecer a Givaldo, que se dispôs a nos ajudar, a mostrar, dar uma explicação, uma verdadeira aula, é, né? Verdade. E também ele abastece a feira de São Caetano e essa região aqui. É, nossa é muito região, prático, a gente precisa e manda pelo zap e ele já faz a entrega. Eu agradeço por vocês terem vindo aqui. Hoje, Valdo, uma bênção. A gente agradece, uma riqueza dessa, né? Isso é muito bom. Um abraço para cada inscrito. E compartilhe, dê seu like. Agradecemos muito a vocês porque estão nos acompanhando. Tá bom? Um beijo, um abraço do coração. Tchau, pessoal, e até o próximo vídeo. E não esquece de visitar o Instagram do Givaldo, da Horta do Matuto, que lá ele posta. É Horta_do_Matuto. É isso aí, né, Givaldo? Muito bem. Ele posta lá em tempo real aqui as fotos das hortaliças dele. Tchau, pessoal. Tchau. Obrigado.